As torcidas, tudo bem? Tudo bem. Como é que o senhor está retornando a Rio Preto num momento especial para a Igreja Cabana também, tendo o Coronel Fábio como pré-candidato a prefeito, o Fábio Marcondes como vice? Ah, eu acho que nós somos evangélicos, uma coisa é a igreja, outra coisa é a nossa cidadania. A cidadania terrena não exclui a cidadania celestial, né? Foi Jesus que falou: dai a César o que é de César, dai a Deus o que é de Deus. Então, a igreja não apoia ninguém. Isso é uma marca. Igreja não apoia ninguém. Quem apoia somos nós. Então, nós pertencemos a um segmento que temos direito de votar e ser votado. E votar em gente que esteja afinada com nossos princípios e valores. O senhor vai votar no coronel, vai fazer uma campanha para que... Vamos apoiar, sim. Vamos apoiar. Eu não sou da cidade. Vamos só apoiar, como eu apoio vários de... que são afinados. Isso é que eu vou fazer. Os candidatos do PL, o senhor vai subir no palanque. Não é questão de subir no palanque, eu não tenho nem tempo para isso. É questão de apoiar. Certo. E o presidente Bolsonaro? Você tem muito relação com ele? Sim, claro, claro. Ele vir aqui na cidade? Eu não tenho esse domínio da agenda de Bolsonaro. Eu não me meto nesse negócio. O que representa as candidaturas do outro lado da esquerda hoje? O país tendo em vista Lula... O que a gente tem que entender é o seguinte. Lula falou que ele batalha historicamente contra costumes, família e pátria. Nossos princípios. Outra. Lula... né? Tá dizendo, não é tão grave a questão de Maduro. Roubou a eleição, não é o maior cara de pau, esse vagabundo da Venezuela. Outra, agora o Alckmin, do lado de terroristas apoiados pelo Irã, no governo do novo presidente do Irã, está lá o Alckmin, enviado de Lula para representar o Brasil num governo que é o pai do terrorismo mundial. Então, isso é uma vergonha. Você acredita em pacificação em algum momento no país? Hã? Pacificação no país. O país é de paz, agora ideologicamente não. Porque ser de paz não significa você concordar com o que o outro faz. A despeito da questão que o senhor fala da igreja, o senhor falou que uma questão é a religiosidade, né, a religião, mas qual que vai ser o fator decisivo dos evangélicos nas eleições municipais? Olha, eu não posso falar por todos os evangélicos. Eu acredito que para nós, os valores fundamentais daquilo que nós acreditamos, nós não podemos abrir mão. Nós não abrimos mão de família, nós não abrimos mão de costume nem da pátria. O que o Lula ensina é que ele combate historicamente. Bispo Alex, o caso dele é um milagre de Deus? Acredito que sim. Gente boa. Qual a expectativa hoje à noite? Hoje à noite está acabando. Vai ser bom. Muito obrigado, viu? Tá bom.